Valdebrão. Mesmo à beirinha do Douro, onde qualquer um se sente bem, nortenho, estrangeiro ou mouro. Edição 11, este ano temos padrinho. É o pai do rock e amigo do Chico Fininho. Festival. É mesmo daqui? É bom para namorar, dar um anel de rubi? Mas se ele não vier, é dar-lhe com os pés? Não se ama alguém? Que não vem, aparece! Três palcos muito bonitos e um cartaz mesmo do bom. Push la rua, David Guetta, 30 seconds to Mars, Smashing Pumpkins e James Morrison. Todos os anos é isto mesmo que eu quero. Marquei quarto no Melia, pelo voto 2237-4700. Desde o século IX que existe o Parque Rabelo.